que é isso, pai? Tô com falta de ar. Me tira daqui. Ele tá achando que vai namorar a filha dos outros fácil assim? Sim, uai. Mas pelo amor de Deus, pai, para com isso. Tá tremendo por quê? Tá com frio? Não, senhor. Tá aqui, ó. Tá frio aí fora, põe ele pra dentro, pai. E você fica na sua e vai dormir.